Meu amigo Lucas Mota. E aí? Beleza, né, cara? Vídeo hoje novo no canal, viu, galera? Isso aí, cara. Caninho, coveiro e valia. Pra subir a ladeira do Zé Pandaguinha, viu, aí? Capivara, aqui é a capivara. Ali da bike, ali, o Sérgio Moro vai subir a ladeira. É, é o cacete dele aí, viu, aí? Oh, da bike e coveiro. Olha o ponto ali, porra. Thiago Capivara, hein? Total. Capivara da Pai. Coveiro, enterrou os caras, foi coveiro. Esse meio. A história é essa. Coveiro, sabe? Eu queria que eu quero lá. Olha lá, eu vou pra você, bicho. O maluco passou aí, tá aí. Vou ver se tá falando. Acabava, ainda tem a porta. É o Capivara e o Ivo, né? Tá. Os homens que sobe e desce como se estivesse andando no plano. Ai, paisagem bacana. Aqui é a Serra Negra, é? A Serra Negra do Coveiro. Seu pai diz assim: meu menino foi na Serra Negra e eu não fui ainda. É bonito aí. É pra caçar teiu hoje. Tem teiu, é a mita. Tem teiu aí. Um que pegaram aí deu 18 quilos. Você chegou na onde? É bom demais, ô. Meu, porque o pão integral aí não muito não. Ele já comeu uns 10 anos já. Tá filmando? Seu Luiz fazendo um lanchezinho. Só de boa. Como estão os meninos do Poço Redondo? O menino é corredor. Mas você tava fazendo o quê? Só de olho neles, né? Tô de olho. Tô de olho nesse aqui, ó. Eita, Luiz, caiu. Caiu um pedaço do pão, ó. Aqui é a seta do moderno, ó. O que você tá sentindo, Sérgio? Areia dentro da meia, na lama que passou. O motor batendo. O motor tá batendo? Batendo, cara. Tá trincando, vai torar, bicho. Olha, Ivo, aí, Ivo tá botando torando aí, ó. Se inscreve no canal, Ivo, ó. Deixa aquele like lá, viu? A linha da bike aí. Está com os dedos dormentes. Isso aí. Fedinha clipado, né? É o genérico do catafã. É pau coveiro. Está com o bumbum assado. O bumbum não, mas sinceramente eu não estou bem. Não sei me dar certo. Não. Ele vem onde? E Xaninho, coveiro? Xaninho entrou no rabo do foguete da gota. Vem aí, hein, mano. Sofrendo igual filho de rapariga no dia dos pais. Diga aí, Xaninho. Eu vou ver o que é que dá. Tem que dar o quê? Tem não, tá na pesada aí, até coisa. Eu disse, mas não tem como empurrar aí pra passar não, disse, tem não. Aí deu uma volta e tal, nada. Aí você disse, é, o certo é isso aí, é só assim. Ele disse, pois tá bom. Ele não tá chorando não, mas a vontade dele chora. Chorei!
pegou uns cachorros aí, tá ruim. Tá sofrendo. Tá pegou uns atrasos, coitado. Não tô entendendo aquela curva ali, não tem? Esquerda, pegar o estradão. Eu entrei, eu acho que eu vinha meio... bem derrapado aqui. Tá bom, Xaninho, tá bom. Pode tirar aí. Xaninho! Xaninho arriou, bateu o biela. Mais um ovinho para melhorar as coisas. Eu vou comer maravilha. Na vida, eu vou. Bom. O bico tá com meu ovo. Xaninho! Xaninho tá pegando as coisas de corporando. O que liga agora é a Serra da Guia. Chegamos aqui no habitat natural do coveiro. Você tem o que dizer, Alinho? Rapaz, esse negócio é bom. O habitat natural do coveiro é o que? O negócio é bom e nós estamos juntos. Xaninho. Xaninho! Aqui é o habitat natural do coveiro. Amintas. Vamos ter passeio, tô ruim. Vamos ter passeio. Eu tô ruim. A ladeira é pesada. Vai dar conta. Não me lembro, não me recordo de ter subido um negócio assim, não. E aí, Alinho? O que é que você me diz dessa subida aí? E tu? Ei, Lucas vai que entrega as baratas. Oi, Danilo da minha vida. Mas, se ela não tá piada, eu vou descer em cima. Lucas, ele falou alguma coisa pra você aí. Hoje não, diga. O peito do fita feio. E aí? Xaninho, eu já enterrei de fundo com a aparência melhor, cara. E tu? Aê, populares aqui da torre, né? E aí, Sérgio? E aí? Sai do meio, Lucas. Lucas, tá atrapalhando aí, Lucas? Atrapalhou, ué. Bora, moderno, bora. Não quer descer não, é? É bom demais, Júnior. Paisagem linda, show, ué. Paisagem show, ué. Que paisagem show, hein, bicho? Bora, Sérgio! Tô filmando, viu? Pra depois ver que eu não filmei. É! Sai da frente, Valdez, não vem doido! Os homens são brutos, os homens são brutos. Isso aí, Valdez, isso aí. E... ah, o fim do cara! Oh. Muito bem, muito bem. Isso aí, garoto. Ei, deixa devagar aí, viu? Deixa devagar, caiu o negócio é bruto.
Eita, que agora o pau come. Fica aqui na Zé Fodoguia. E o Lucas, como é que tá, Lucas? Ei, Lucas, e a trilha, como é? É pesada, viu, rapaz? A trilha... Olha aqui como tá a sapatilha, minha sapatilha. E aí, amigos, o que achou? Tô de bola, rapaz. Show de bola. Não me pique pra você, não. Eu tô ruim. A ladeira é pesada. Mas dá conta. Não me lembro, não me recordo de ter subido um negócio assim, não. O Xaninho não achou uma chaninha aí em cima não da serra, rapaz, não? Rapaz, achei não. Vamos lá? Vamos lá. Descei.